Rapaz, a gente tá uma beleza, viu, Flávio? Apesar das estradas. Eu tô. Apesar das estradas rodadas, né? Estamos jovens. Apesar das estradas na cara. Um pé de conversa com Gláucio Costa. Flávio Leandro, tem outras músicas que as pessoas conhecem, né? E que também não sabem que é de Flávio. O Flávio Leandro. Flávio Leandro, mostra pra gente um pouquinho aí a música Fuxico, que é sua. Ah, o Chico foi gravado por Elba Ramalho também, por Flávio José. Ela foi contemplada também com um Grammy latino-americano de música, né, no álbum de Elba. Ela diz: o meu amor ficou com raiva, deu e me mandou embora. Eu juro que doeu e que a saudade agora devora feito fogo quando vai queimar. O meu amor, por causa de um fuxico, de uma coisa à toa, trocou o nosso ninho, que era coisa boa, por uma indiferença que não tem mais fim. Tem nada não, eu choro todo pranto que for pra chorar, e eu pago todo preço que for pra pagar, mas vou morrer dizendo que não te esqueci. Tem nada não, eu choro todo pranto que for pra chorar, eu pago todo preço que for pra pagar, mas vou morrer dizendo que não te esqueci. É muito bonita essa música, Flávio. Uma das mais lindas canções do poeta se chama Oferendar, Ah, feita da mais pura essência do nosso nordestino. Abraço, meu poeta, Flávio Leandro. Saudades, meu amigo. Abraço para DN Cissa, né? Aldo Machado e Elizabeth. Aqui do espaço, eita, Maria rapaz, que Rita, Flávio Leandro. massa, rapaz. Aldo, que satisfação. Rapaz, eu gosto desse povo aí, rapaz. Agora muito, não é pouco, não. Tu é doido, minha Nossa Senhora. Eita, Ó, povo bom, pô. Valeu, Aldo. Um abraço, meu irmão. Coisa boa. que nós estamos hoje no pé de conversa é um poeta, é o mais famoso, porque para mim, Flávio, olha, e a sua humildade, para mim, você é um poeta que a gente eterniza, você está eternizado já, viu? Você é um poeta eternizado. As suas canções, a sua maneira de ser, e eu estou vendo que você, a sua memória, não esquece por onde passou, né, Flávio? Quando alguém fala assim, cidade tal, fulano de tal, eu lembro do show, eu lembro do palco, eu lembro do hotel, eu lembro exatamente, se eu fosse escrever, se não, a roupa era, o colchão era dessa cor, é um negócio assombroso, danado. Como é que o menino da banda pergunta, Flávio, esse hotel que a gente já teve aqui, pô, gente, eu tô com 20 anos fazendo show já, eu lembro de tudo, de todos os detalhes, e olha que teve uma parte da minha vida que era uma cana infeliz da Gota Serena, mas mesmo assim ainda consigo lembrar. Flávio, oferendar. É uma canção bem interessante também, muito surpreendente para mim, porque é uma canção bem simples, né? É uma parceria minha com Chico Bezerra. Chico Bezerra mandou um fax para mim, eu trabalhava em Araripina, e era do tempo do fax ainda, né? Ele mandou uma letra para mim pelo fax. E aí, poeta, bota uma melodia nessa letra aí. E aí, quando o fax foi descendo assim, a melodia já foi praticamente subindo na minha cabeça, né? Então, eu já tava com ela pronta ali. Só que ficou faltando o refrão. Eu disse, Chico, quando eu fui em Recife, a gente termina esse refrão. Aí terminamos o refrão, né? E aí a cachaça vadiou, como diz o Matuto, né? Era uma época que eu bebia muito, eu não bebo mais hoje. Aí, porque eu tive que deixar por próprio, por livre e espontânea pressão. Ô Flávio, você falou aí no nome de um amigo, rapaz, o Chico Bezerra. Também Chico é uma gravei várias figuraça. músicas do Chico. Vale a pena. Chico é um ser humano fantástico. Além de um grande talento, é, acima de tudo, um grande ser humano. E aí, depois eu disse, vou gravar essa música, vou chamar minha menina para cantar comigo. Meu irmão, isso pegou que nem catarro em parede, sabe?
Isso. Então foi muito massa, foi muito bom para mim. Ela diz assim: deixa eu me banhar no orvalho fresco desse teu amor. Deixa eu me molhar na cachoeira do teu carinhar. Deixa eu me entranhar pelas veredas do teu coração. Deixa eu desvendar tua paixão. Deixa eu me apaixonar. Deixa eu beber no teu riacho um tacho de água cristalina. Deixa eu fecundar tua semente no ventre de uma chuva fina. E a cada manhã o meu amor te oferendar. A cada manhã o meu amor te oferendar. Minha boca te espiando e nada te dizendo. Meus olhos alumiando tudo a te falar. Cá dentro do peito um pobre coração batendo, contendo um balaio cheio de amor pra dar. Vem me dar um cheiro, eu te dou o meu. Se a veste vem ligeiro, chega em capa, riba deu. Vem me dar teu cheiro, eu te dou o meu amor. E a minha vida do jeitinho que Deus criou. Vem me dar um cheiro, eu te dou o meu. Se a veste vem ligeiro, chega em capa, riba deu. Vem me dar teu cheiro, eu te dou o meu amor. E a minha vida do jeitinho que Deus criou. Você nos traz muita alegria. Flávio Leandro canta com a voz do coração. A questão do cantar, eu sempre tive muita dificuldade, sabe, Glaucio? Ah. Porque o cantar, eu aprendi de forma muito empírica, então tudo foi muito na base da porrada. Eu apanhei pra caramba. Meu primeiro disco, para o de hoje, a diferença é monstruosa. É tipo você pegar 6 e 6 bilhões, é muito diferente. Eu cantava numa zona eu cantava numa zona de canto muito alta, gasguito, muito. Aí eu tive que reeducar minha voz todinha, tive que partir de uma zona de médio grave para entrar na questão do forró, para me parecer mais com forró. Agora, uma coisa que eu busquei é o lado emocional. Eu digo, enquanto a canção não me toca, não me emociona e dá vontade de chorar, eu gosto dessa interpretação, entendeu? Que me leva mais a falar com o coração do que com a cabeça em si, né? Eu acho que as pessoas. Mas e a afinação? Diz, olha, eu não tenho compromisso com a afinação, eu tenho compromisso com a emoção. Se eu desafinar, tchau, acabou-se. Porque meu compromisso na interpretação é com a emoção, né? Eu não assumo compromisso com técnica. Essa canção é belíssima. Também essa parceria de Flávio e Chico é quase sobrenatural. Olha, meu amigo, eu acredito que é porque o que Flávio tem dito aqui para gente, da memória dele, é sobrenatural mesmo. Porque eu tenho um HDzinho, meu velho. Meu HD, Flávio, eu lembro de algumas coisas, como lembro que conversei com você. Mas para lembrar de onde passei, do lençol que estava no Essa coisa eu tenho, Glaucio, é impressionante. Agora, tem outras coisas que me falham muito a memória. Por exemplo, trabalhei no Banco do Brasil e eu decorei, rapaz, impressionante, as contas corretas de todo mundo. Ah, você trabalhou no Banco do Brasil? Eu fui do Banco do Brasil e eu chamava as pessoas, era pelo nome da conta corrente, quando eu ligava para os caras, eu já fazia a zona. E hoje, de vez em quando, já 20 e poucos anos depois, eu topo com as pessoas na rua e fala 11-5627. Rapaz, isso aqui é uma memória. Valeu, meu amigo. Vamos agora então para a chuva de honestidade. Vamos, vamos. Você já falou que quando voltou daí da sua viagem, matuto feito eu, diz assim: voltou dos estrangeiros. Dos estrangeiros, E você então foi quando lhe pediram para fazer um jingle, foi isso? é isso, exatamente. A gente voltou do Oriente Médio em fevereiro, né? A nossa ida ao Oriente Médio é o que eu falei, foi uma coisa de pesquisa, porque como eu sou um cantador da música popular nordestina, cabe a mim, como divulgador, conhecer as entranhas da formação da cultura popular do Nordeste. Então, eu tanto pesquiso o lado árabe, né, o lado judaico, o lado afro, né, o lado indígena da cultura popular do Nordeste, né, para poder mostrar com mais
precisão, né, como foi formado esse caldeirão que é, esse grande caldeirão cultural que é o Nordeste brasileiro, né? E se alguém me perguntar qual a cultura que mais influenciou o Nordeste, eu não tenho dúvida de dizer que foi a cultura árabe, né? Apesar de a gente ter uma significação muito grande das outras culturas dentro da nossa. A judaica, por exemplo, também é muito forte. A cultura afro também é muito forte. Cultura indígena, ninguém se fala. E aí, chegando de lá, fevereiro, quando foi março, tem uma ONG, umas ONGs aqui, né, que se juntaram para um movimento aqui na região do Araripe que estava sendo por contra um corte, né, num projeto de irrigação que contemplaria os 10 municípios, né? E aí esse pessoal me procurou, falou, faz uma canção aí, cara, já teve um problema aqui dessas cisternas, essa coisa toda. Aí eu, cara, eu vou tentar fazer esse jingle. Aí ficou. E eu aquele, né, tocando esse ré aqui meio matuto, e eu doido para fazer esse jingle, mas só saía a canção, só saía a canção. Disse, cara, essa canção tá me perseguindo aqui. Não teve, porque o jingle é uma coisa, você sabe, não é uma coisa reduzida, é uma síntese, é rápida, que nem coisa de Bacurim. Mas eu não, eu não, eu disse, rapaz, gente, olha, é o seguinte, terminei, em vez de fazer de um jingle, nasceu, foi uma canção, deixa eu mandar para vocês, mandei para eles, né? E ela foi feita para essa realidade aqui da região do Araripe, com esse intuito de ser jingle, mas não foi porque ela já nasceu canção, né? E aí mandei para eles. E é claro, isso foi em 2013. Quando foi em 2015, aí ela já virou uma música do Brasil. O Brasil todinho ficou usando a música, né? A partir de contextos reais e a partir de contextos malucos. Mas aí tudo bem, a música é do povo, o povo faz o que quiser. Agora, o político se apoderar dela, que eu não, eu fico meio capenga com essa coisa toda, sabe? Porque com o sistema político brasileiro, traumático que é difícil você ter a plenitude como político de dizer, eu posso usar essa música e bater no peito. É difícil, porque o sistema político brasileiro em si, ele é complicado, é complexo, né? Ele é corrompido, é maluco. E aí eu fico triste quando eu vejo essa pinóia entrando em algum mérito desse aí. Bom, e aí mandei para o pessoal colocar nos carros de som, né? Mandei para eles isso em 2013. Mas eu botei também uma cópia desse jingle, a gente gastou 2 horas no estúdio, né, para fazer essa música. Foi uma coisa rápida, você saber que ela não tinha compromisso nenhum os detalhes, as coisas miudinhas, né? Então mandei, em 2 horas nós gravamos, mandei para os caras e peguei uma cópia também, botei no meu palco MP3, né? Só que essa música começou a mudar, assim, a subir. Ela saiu do número 84 da minha música e foi para o número 1. Eu disse, cara, eu vou ter que gravar essa música, porque ela não estava gravada em CD, né? Mas aí já não tinha mais o CD, eu disse, não, vou gravar no DVD. Então botei no meu DVD em Petrolina, 2015, e essa música ela aconteceu de forma muito forte, né? Eu queria que você falasse aí, falar do seu sítio. Eu moro no sítio desde 2013, como eu falei. Eu sempre quis morar no sítio, minha esposa quis morar no sítio, meus filhos queriam morar no sítio. Então era juntar a fome com a vontade de comer. Faltava somente achar o sítio que, como eu falei para você, eu vivo de emoções. O sítio que me tocasse, que me causasse essa. Então meu irmão é quem vivia procurando, um e outro, um e outro. Aí quando ele chegou nesse, ele disse, esse aí é o último, eu não procuro mais não, porque já estou cansado de estar procurando o sítio. Se você gostar, gostou, que você não procura mais não. Aí eu olhei, ele foi abrindo o cadeado da cancela. Aí eu disse, pode deixar o cadeado fechado, é esse aí, não vai ser outro não, vai ser esse. Porque veio a energia, a aura, né, da pedra do Guaranã, que a gente fica de frente da pedra. A pedra é nosso xodó aqui em Bodocó, é um grande ponto turístico. Quem puder visitar a Pedra do Guaranã, vale muito a pena, é arretada de boa. Então, quando a gente chegou, era uma época etílica da minha vida ainda, eu bebia muito. A gente chegou, eu nem abri, eu fui pular a cancela, eu acho massa pular a cancela. A gente entrou e ficamos ali batendo um violão debaixo do pé de embuzeiro, né, debaixo do pé de embuzeiro, os caras começaram a querer dar o nome do sítio, a dar o nome, não, vai ser nome tal. Eu digo, poxa, mas eu sou o dono e não vou dar o nome do meu sítio. E eu já fui. Por que eu deixei de beber? Porque eu era um bebo chato, né, que me esquentava com tudo. E aí, nesse dia, quando começaram a botar o nome do sítio, e eu me senti ofendido, porque quem era para dar o nome era eu. Aí eu disse: para tudo, cala a boca todo mundo, que o nome do sítio agora vai chamar Fedor de Bosta, acabou-se. Isso foi num domingo, quando foi na segunda-feira, os vizinhos já foram procurar minha mãe, né? Rapazizinha, rapaz, o que se fala na redondeza lá hoje é que o nome do sítio que ele botou foi Fazenda Fedor de Bosta. Fale com ele, rapaz, para botar
mudar esse nome, fica chato pra gente. Dona Mirtes, Mirtes, que mora perto da fazenda, fedor de bosta, isso não tá certo. Aí minha mãe me procurou na segunda-feira e disse: meu filho, rapaz, tá todo mundo falando desse nome desse sítio aí, bota um nome mais cheiroso desse sítio, meu filho. Aí eu peguei o Fê, né, o Fê e o Bo, Fê e o Bo, né, o Fê e o Bo. Aí eu peguei, botei Rancho Febo, em homenagem ao Sabonete Febo, né, que eu gosto pra caramba. Eu disse: pronto, eu vou homenagear minha mãe, bota um nome mais cheiroso. E aí ficou Rancho Febo, ainda é Rancho Febo. E depois eu fui procurar na internet o que é que significava Febo, né, porque a fábrica botou o sabonete, o nome do sabonete de Febo. Na mitologia romana, Febo é o deus da música, da luz e da prosperidade. Eu digo: caramba, bicho, então Bebo é bicho de sorte, Bebo é bicho de sorte. Lá vem, então vamos ouvir a chuva de honestidade. Vamos, irmão, vamos. Quando o ronco feroz do carro pipa, cobre a força do aboio do vaqueiro. Quando o gado berrando no terreiro se despede da vida do peão. Quando verde procuro pelo chão, não encontro mais nem mandacaru. Da tristeza ter que viver no sul, pra morrer de saudades do sertão. Sei que a chuva é pouca, o chão é quente, mas tem mão boba enganando a gente, secando o verde da irrigação. Não, eu não quero enchentes de caridade, só quero chuva e honestidade, molhando as terras do meu sertão. Eu pensei que tivesse resolvida essa forma de vida tão medonha, mas ainda me matam de vergonha os currais, coronéis e suas cercas. Pensei nunca mais sofrer da seca no Nordeste do século XXI, onde até o poltroncho do anum fez progressos e teve evolução. Sei que a chuva é pouca, o chão é quente, mas tem mão boba enganando a gente, secando o verde da irrigação. Não, eu não quero enchentes de caridade, só quero chuva e honestidade, molhando as terras do meu sertão. Muito obrigado a você. Essa alegria que você nos trouxe hoje. Obrigado, E muito obrigado pela consideração que você nos teve. mano. Tu é doido. E. Não é consideração, não. É tietice mesmo, entendeu? Eu tenho um débito pessoal com você, né, por ser um artista e me receber tão bem, né, como você me recebeu em Garanhuns, como você me procurou, não foi o contrário. Então é isso. Não é questão é questão de realmente de débito pessoal mesmo. Meu irmão, meu abraço, viu? Um abraço forte. Fica com Jesus no coração, porque Amém. hoje você nos trouxe muita alegria nesse um pé de conversa. Flávio Obrigado, Leandro, um abraço, meu irmão. Glaucio. Obrigado, Glaucio. Obrigado, Garanhuns. Obrigado, região. Obrigado, Nordeste, Brasil. Um pé de conversa com Gláucio Costa.